tudo bem? Bom, vou mostrar para vocês aqui uma fruta asiática, né, que surgiu na Índia e ela se adaptou muito bem no Brasil. Isso aqui é o jambolão. O jambolão, pessoal, é uma planta, né, com a cor parecendo uma jabuticaba escura, né, só que ela é bem roxa dentro. Se vocês forem perceber, né, é uma planta que se adapta muito aos trópicos, né, do Equador, lugares muito quentes. E ela tem essa textura aqui, que é um pouco amarrenta se ela for ingerida um pouco verde, né? Mas quando ela está bem madurinha, ela é docinha e ela tem propriedades medicinais muito boas, né? Principalmente com a diabetes, chá da folha, a fruta dela. Só que o que eu quero mostrar para vocês aqui hoje, no meu canal, é que eu fiz uma experiência legal para patentear, né? Lógico que tomara que alguém, se quiser usar essa ideia para patentear, mas a minha intenção é fazer a patente dela para quê? Eu desde criança sempre fui criado com o hábito, né, de tomar suco. E um dos sucos mais em conta que tinha na época era a groselha, que era um produto que misturava na água e ela rendia muito, né, para fazer esse suco. E como nós não temos a groselha aqui, que é um produto distante, né, das regiões muito quentes, eu inventei, no caso, o jambolão zélia, né, o jambrosélia. E esse jambrosélia, ele foi muito bem elaborado por minha experiência junto aqui na casa da minha mãe, a avó Beth. E aí, o que eu utilizei, né? Utilizei o jambolão para fazer o suco dele, mas bem concentrado, e produzir tanto para colocar no leite, que eu tomava também groselha no leite, quanto na água. Então, consegui tirar, olha aí, ó, né? Consegui tirar o extrato dele bem concentrado com açúcar e ele ficou muito bom, né? Olha só como vai ficar. Pouquinha coisa que eu coloco, ele já dá sabor. E uma cor muito bonita, ó. Ele é saboroso, ó. Posso concentrar mais ou menos, né? E aí vocês vão ver o que, ó. Que é um suco saudável, natural, né? De uma fruta. Pode ficar muito tempo, não precisa usar, não adicionar conservantes. E posso colocar no leite também, né? No leite também fica diferente a cor dele, ó. Olha que cor bonita, né? A groselha ela tem um tom mais, um vermelho diferenciado e esse daqui é meio roxeado, né? Então essa fruta, né, Jambosélia para a indústria de sucos, né? Porque ela dá com muita abundância, é uma fruta que carrega muito, tanto é que tem muita gente que deixa de plantar ela, porque como ela fica muito cheia, ela cai também esses frutos e aí acaba manchando tanto o chão quanto o carro. Então ela não foi muito adaptada na questão de arborização na cidade devido a esse problema de ter muito fruto. Então, mas devido a essa fartura e essa facilidade dela produzir muito, né, para a indústria de suco, é uma alternativa muito boa e lucrativa, tá joia? Então olha só, já tá doce com um pouquinho que eu coloquei. Agora você imagina, né, ela é saborosa, tá pessoal? E é boa para diabetes também, né, a folha dela. Então a gente já vai ver aqui a folha para diabetes, o açúcar aqui é um pouco contraditório, mas é natural, né? É uma bebida melhor, tropical.